Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal Direções, eu sou Edu Moraes. Nesse vídeo vamos fazer a manutenção de uma mangueira de pressão de um Corolla. Pessoal, a encomenda chegou aqui para nós, essa mangueira veio de longe, ela veio de Goiás. O nosso inscrito do canal confiou no nosso trabalho e nos enviou para fazer esse procedimento para ele. Então não perca esse vídeo, tá show de bola e você vai gostar muito. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, envie esse vídeo para seus amigos e vamos pro vídeo, galera. É isso aí, galera, chegou as encomendas, vamos dar uma olhada nessa peça. Essa mangueira de pressão ela veio de Goiás, pessoal. Ela veio de Goiás, quem enviou pra gente foi nosso inscrito Edivaldo, que confiou aí nosso trabalho. Então, vamos abrir e vamos começar a fazer o procedimento, pessoal. Ó, pessoal, essa aqui é a mangueira do Corolla, né? E pelo jeito ela já foi feita, viu? Ó, a prensagem, né, já foi feita. Não é a prensagem original, mas até aí tudo bem, não tem problema de ser uma prensagem diferente da original. O único problema que vai pegar aqui, pessoal, já para começar já o conteúdo, é exatamente a trama dessa mangueira. Então a gente vai desmontar ela. Primeiramente a gente vai pôr no teste, né? Para ver o vazamento, a proporção que está esse vazamento. Provavelmente está vazando aqui nas prensas, né? Provavelmente nas prensas. E a gente vai ver a proporção desse vazamento. Depois a gente vai desmontar ela e eu vou explicar alguns detalhes para você, tá? O que não se deve fazer quando você for reparar uma mangueira de pressão da direção hidráulica. Beleza, pessoal? Então vamos pôr lá no teste. Pessoal, então vamos fazer o teste da mangueira. Já estou aqui com ela instalando aqui na nossa máquina, né? Então a gente vai colocar aqui na parte da mangueira, na nossa bomba, e vamos fazer o teste nela. É importante a gente fazer esse teste porque ela veio em mãos, né? Então a gente não sabe aonde está vazando e como está o estado, o grau do vazamento. A gente não sabe se está vazando em algum cano, tubulação. Então a gente vai fazer o teste para ter certeza que o vazamento está sendo só nas prensas, né? Então vamos embora. Pessoal, finalizamos aqui o teste da mangueira, não apresentou vazamento, né? Então ela tá certinha aqui nas prensas dela, tudo bonitinho como manda o figurino, tá? O que aconteceu aqui, na verdade, galera, essa mangueira ela foi feita, já foi feita, né, no caso, não é mais uma peça original. E quando eu falo original, eu quero dizer a peça aqui, ó, a parte da mangueira, né? Os terminais aqui, ó, que é as partes de tubulação de ferro, elas são originais, tá? Que é o que usa da mangueira quando a gente vai refazer. A gente faz a substituição de prensas, né? De capa, salva-vidas e as mangueiras. Então ela fica zerada 100%, porém ela não perde esse detalhe da originalidade dela, que é a tubulação e as conexões.
fechou? Então, o problema desse carro aqui, na verdade, era a vibração. A gente testou aqui na máquina de teste, né? Colocamos aqui e não constou vazamento. Ela só está com vibração, que é um dos problemas que acontece quando não faz a reparação da mangueira de uma maneira adequada, usando uma qualidade de mangueira não adequada ou não compatível com a direção hidráulica, tá? Então agora a gente vai dar continuidade, vou desmontar essa mangueira aqui, vou explicar melhor para vocês quando ela estiver desmontada, beleza, pessoal? Então acompanha o vídeo aí, não saia, fique até o final, que no final eu vou deixar detalhado para vocês o quanto que custa fazer um procedimento desse, um serviço desse, né? E o porquê que ela vibra, o porquê que dá ruído, o porquê que vaza, fechou? Então, fique aí. Aqui, galera, ó. Agora a gente vai tirar ela. Vamos avaliar. Ó, aqui deixei ela com o salva-vidas, né? Que é essa pontinha aqui, ó. Pra vocês perceberem o quanto que ela amassa ali, ó, na hora que aperta, né? Aqui é a capinha dela. E aqui é a mangueira, a forma que ela prensa, ó. Então ela morde aqui, né? E ela prensa, segura bem. Porém, galera, o defeito desse carro aqui é exatamente isso. Tá vendo que a trama da mangueira, ele é uma trama de aço? Olha lá, ó. Entendeu? Então essa mangueira aqui, ela não é uma mangueira apropriada para direção hidráulica. Tem casos que funciona e não vai dar vibração? Tem, muitos carros que você montar com essa mangueira aqui não vai dar vibração. Mas tem carro que vai dar vibração, não tem jeito, que é o caso da Honda, Toyota também. Principalmente mangueira que tem só um lado de prensagem de mangueira, né? É mais comum de acontecer esse tipo de vibração. Quando ela tem tipo tubulação, prensagem, mais tubulação e outra prensagem, e você troca um lado só por trama de aço, geralmente não costuma vibrar. Mas quando ela só é uma parte de prensa e mangueira, aí ela vibra. Vamos utilizar aqui para fazer esse procedimento, galera, essa pecinha que é original do carro, né? Que é uma restriçãozinha que tem de mola. E vamos usar também as ponteiras, que são essas duas. Aqui eu vou cortar esses salva-vidas fora e vou soldar um novo. E vamos fazer a prensagem novamente, porém com a mangueira certa, a mangueira original do carro. Vou mostrar para vocês a mangueira apropriada. Bom, pessoal, estamos aqui com as peças que vamos usar, que são duas capas, dois salva-vidas para a gente poder fazer a soldagem e a prensagem, e uma capa central, que é para colocar aqui no meio da mangueira. Agora, vou mostrar para vocês a mangueira correta para direção hidráulica, pessoal. Ó, essa aqui é a mangueira correta, tá? Esse modelo aqui, ela é da Corax. E a diferença dela, pessoal, é essa aqui, ó. A trama dela. Ó a diferença na trama. Ó. Percebe, ó, elas são dois fios têxtil. Ó. Aí, ó, a diferença. Então aqui ela não é ferro, não é trama de aço. Olha essa aqui a diferença. Então se colocar as duas juntas, qual a diferença delas? Então uma é trama têxtil, que é original para direção hidráulica, e a outra é trama de aço. Tá? Então direção hidráulica se usa essa mangueira aqui, trama têxtil. É 4 fios aqui na verdade, são 2 fios trançados que se torna 4, né? 4 fios trançados. E essa é a mangueira que fica perfeito, né? Perfeito na direção hidráulica. Então agora a gente vai fazer processo de soldagem aqui, soldar completamente. E nesse caso também eu vou fazer um sisteminha interessante, galera.
Ó, eu vou instalar também esse sisteminha aqui, ó. Tá? Por quê? Para facilitar lá na posição dessa peça, né? Porque às vezes a prensagem, se ela ficar pouca coisa fora, né, ela pode atrapalhar. Então a gente coloca isso aqui para melhorar, né? Às vezes é complicado tirar essa peça lá no carro, então a gente coloca essas emendas aqui, chama emendas aqui, para facilitar o processo, tá? Então vamos fazer isso aí e ficar 100% essa mangueira. Pessoal, peças preparadas para fazer a prensagem, e o que iremos utilizar será essa mangueira nova, mangueira apropriada para a direção hidráulica, né? Ela é 2 tramas têxtil, 2 fios trançados, na verdade são 4 fios têxtil, 2 capas, é a capa central. Fizemos aqui uma junção para facilitar a instalação no carro, né? O posicionamento aqui do olhar. Já está soldado todos os salva-vidas, né? Soldado os salva-vidas. E vamos usar também essa tubulação flexível. Agora é só a gente montar tudo e fazer a prensagem e pôr essa mangueira novamente no teste para ficar 100% sem vazamento e sem vibração, galera, que é o mais importante. Porque na verdade o que causa essa vibração é essa mangueira trama de aço, né? Que ela é uma mangueira mais rígida, mais firme, então ela causa essa vibração no sistema. A direção hidráulica ela tem essa mangueira mais flexível, né? Exatamente para a dilatação que há no sistema, com a circulação do óleo, ter espaço para trabalhar ali. Então esse é o motivo que causa essa vibração. Usar a mangueira inadequada, né? Usa uma mangueira que não é apropriada para a direção hidráulica. Ela não vaza, né? Na verdade ele é até mais resistente do que essa, porém ela tem esse problema de vibração. Agora vamos fazer o procedimento de montagem. Pessoal, marcamos aqui o lugar onde vai ser prensado, né? A gente vai colocar aqui. A gente sabe que agora a gente tem que prensar ela aqui, ó. Isso aqui. Ó, a máquina está preparada e agora vamos fazer o processo de prensagem. A gente vem com a peça aqui e vamos prensar. Primeira etapa concluída, prensada o eixo central certinho, né? Agora vamos para a próxima etapa, pessoal. Terminar de fazer a montagem. O próximo passo, pessoal, prensar agora nossa espiguinha. Vamos colocar aqui a capa, nossa espiguinha. E vamos fazer a prensagem. Por cima aqui é para acabar aqui de cima. Deixa eu ver se vai dar certinho o processo, né? Primeira etapa. Ainda está passando, tem que cortar mais.
Agora já não passa mais, ó. Então o que significa que ela já prensou num tanto muito bom, entendeu? Praticamente já está no limite dela. Agora a gente vai para a próxima parte, próximo lado. Né? Finalizar prensando o outro lado. A máquina já está regulada. Ó. Lembrando que a posição aqui não precisa gravar porque eu coloquei um sisteminha ali que não vai ser necessário. Ó. Tem que descer mais. Ó. Galera, mangueira prensada com sucesso. Ó. Prensada bonitinha, prensagem do meio. Ó, essa parte também prensada. E aqui, ó, tem esse detalhe. Aqui ele é flexível. Você posiciona na posição que você quer e aperta aqui. Então, ficou dessa forma. Agora a gente vai pôr no teste, vamos testar ela. E vamos também fazer a parte de acabamento, né? Pintura e tudo mais. Pessoal, finalmente chegamos no teste da mangueira, né? Ela já está aqui instalada. Ó, estamos testando aqui já tem um tempo já. Ó. Então aqui está sendo feito o teste de pressão, vazão. Temperatura da peça já está em 44 graus, né? Vazão dela está 6,45 por minuto. E o tempo de teste, pessoal, ó, 1 hora e 18 minutos, tá? 1 hora testando a mangueira e tá 100%, tá? 100%. Vou fazer mais os testes dela aqui, ó. Forçar. Bom, testada, mais de 1 hora testada, ó, sequinha a prensagem dela, a trama teixo, mangueira original para a direção hidráulica. Fizemos esse detalhe aqui, ó, essa conexão macho e essa conexão fêmea, que é exatamente para dar o ângulo que precisa lá no carro, né, para não ter erro nenhum, falha nenhuma, como essa mangueira veio de longe, pessoal. Então a gente está fazendo isso para uma segurança a mais para chegar lá. Se ficar um pouco fora, o cliente consegue adequar aí e também facilita a manutenção, né? Na hora de retirar essa mangueira vai ficar mais fácil, beleza? Então agora a gente vai fazer a finalização, vamos pintar ela, vamos dar o acabamento e vamos enviar essa mangueira para o nosso cliente lá em Goiás, pessoal. Então, vamos terminar de tirar do teste e fazer a pintura. Bom, pessoal, aqui está o resultado da mangueira pronta, né, revisada, 100% com trama original para direção hidráulica. Ó, só todos os detalhes. Ó. Show de bola, né? E aqui nesse pedaço a gente colocou essa junçãozinha, que é para alinhar 100% na hora de montar na parte da bomba. Então é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, não se esquece de deixar seu like, se inscrever no canal se você não é inscrito.
E assina também, ative o sininho de notificação para que você receba todos os vídeos que postamos aqui no canal. Beleza? Forte abraço, fique com Deus, até o próximo vídeo.